Bom, mais um bocado a jogar. Samurai. É, por acaso, já pratiquei arte marcial Samurai também. Parte da disciplina que o Samurai tinha. Mas concentrei-me mais no artes marciais chinesas. Eu acho que o outro pensa que eu comi. Se bem me lembro, eu é que mexi na câmera e já depois parecia que eu dormi. Não interessa o que eu seja, ou deixa de deixar. Não é verdade, é? Não é, acho que é importante. E além disso, só provou o que eu estava a falar. Ah não, que tem mais um em cima, mas... Pois é. Eu estive no meu ritual. Os filmes, ao mesmo tempo para treinar os meus dons. E acho que é mais divertido usar este dão. Os meus dons com a... da água. É muito fácil com a água. Como é que eu vou conseguir isto? O suficiente. Se calhar tenho que ter. Tenho que ter começado ali. Olha para estar aqui. E deixa fora. Pô, de cima, vai. Não sei que jogar mais. Ficou caraças. Olha. Chegou para baixo aqui assim. Se fosse. Eu queria usar os botões. Nossa, só isto. Só me falta. Pimba! Já está. Sem usar isto aqui. Eu vou jogar o Fury Sniper 3. Já vou lá. E é fim de semana. Tem que reconstruir músculo, né? Para ele ficar maior e mais forte. Não, não quero. Pois é. Qual é que vou fazer primeiro? O de cima? Estou até aqui para o 3. Se eu for. Vai. Vou aqui mudar. Isto assim. Mas. Não estou a ver como é que vou usar esta bolinha. Que isto é útil para muita coisa, mas. Algo mais pertinho ali. Ah, tá quase. Quase. Ah, pois. O verde pode ser o verde. Consegui a sugestão, hein? Como diz o outro. Ah, mas nem sempre ajuda essas sugestões, mas enfim. Mas é preciso usar isto, pois é. Eu já me esqueci disso. Preciso de isto.
No reino de jogadas, pá. Duas jogadas. Até a espuma. Vai, vai, vamos ver. Vamos ver agora. Mas é, tem que gastar aqui. Até. Mas também tem que ir ali para a espuma. Espuma fixe. Agora é só ouvir. Ah, já está vindo. Já está. Pois é. Continuo a praticar estilos de artes marciais. E já mandei muitos assaltantes para o hospital. Eles atravessam para tentar me roubar e eu agi logo. Na época de escola eu fazia muitas demonstrações, desarmar quem tinha armas. Eu fui para as artes marciais que eu fiquei famoso na escola. As artes marciais eram populares na altura. Pois é, assim, 5 jogadas, pá. Olha bem, deixa eu já usar isto. Para ver se ajuda alguma coisa, não? Ok, tudo bem. Não ajudou em nada, mas enfim, não juntei suficiente moedas aqui depois, está mal. Tudo no total. Pois é. Muita gente não sabe que eu. Que eu já tive. Muitas lutas. Especiais. Continha usar para me defender, usava. Fui o melhor aluno do meu mestre. E o boneco de madeira era só eu que usava. E só os alunos avançados é que usavam esse método de treino. Quanto vida este boneco que tenho ali? Que às vezes tem infinitas e nem sei. Eu esqueço mais vezes de ver. Tá bom. Olha, mas não dá, pode ser. Não tenho muita manobra para fazer estas coisinhas assim especiais. Pratiquei artes marciais japonesas também. Não é só estes outros estilos. E a nossa escola competia também, quando era convidada, porque era por convite. E fazíamos demonstrações.
Olha bem, tentar isto, mas também não tenho vidas suficientes para ter tempo para conseguir aquele número, não é? Mas enfim, deixa eu ver. Olha a bomba, gosto de comer a bomba, deixa eu ver. Despacha a cabeça. Pouco mais pressa. Sempre tem a sua rapidez para ouvir este verde aqui. Pima já está. Vou faltar 11 jogadas. Pois é. É, hoje era para fazer um vídeo, mas não pude estar com a luz acesa. Eu só quis dormir. É o que dá. Mas estive ocupado todo dia. Tenho que. Além do que tinha que fazer. Além do que tinha que fazer. Pois é. Ia fazer um vídeo sobre o que motiva aquela ação negativa de tratar mal os outros, não é? Fazer, chamar nomes e tudo, e fazer essas coisas não é correto, não é? E há muitos motivadores que motivam as pessoas a pecar. E depois reclamam, não é? Quando depois de morrerem, se encontram com alguém como eu. Não é? Para fazer a coisa. Tem dons espirituais e que afetam o físico. Como às vezes podem ver, não é? Em lives. O que eu faço com as bolinhas? Não tenho ajuda de nada para ajudar a fazer a coisa. Já perguntaram como é que eu faço. Mas eu até mostro na hora como é que eu faço. Coisa. Tem aqui grande jogada. Vou pôr aqui uma vida. Mas não leva. Dá para jogar mais. Ah, pois não. Pois é. Sabem aquela visão que eu tive bastante tempo? Aquela do homem acabar algo na terra, ou desenterrar, ou enterrar. Bem, não voltei a ter essa visão, foi várias noites que aparecia, mas já não tenho corrido, talvez. Foi algo que aconteceu, não sei. Já aconteceu, já terá acontecido já. Não sei. Não sei. Porque às vezes tenho isso, né? Um pequeno. Umas esperançazitas. É, já cheguei a ter algo para tentar matar-me durante a noite, portanto. Mas isso sempre. Já tive a caça dos vampiros, mas não dá para apanhar estas coisinhas. Não podia fazer as coisas melhor. Thank you.
Bom, encontrar, coletar a prata dela para o espelho. Bom, uma coisa cada vez. Ir até o caçador de vampiros. Onde é que está o caçador de vampiros? Está aqui, portanto, ok. Começa aqui, tá, portanto. Ora, menino, que fixe isto, isto é. Mais um limão, olha. Estas pedrinhas. É o que tinha que coletar, não é? Pois é. Ora bem, é por aqui, não é? Eu não tenho mais a ver. Tanto. Bom, será que tem suficiente para fazer mais coisas? Isto, deixa eu ver. Ah, tem suficiente. Aqui moedinhas, ok, vou gostar então. Se pegar mais, ok. Ah, bem, onde é que eu estou ali? Onde é que está? Aqui. Vira avançando. Pois é, mas tem que ser assim. Mais energia, tenho que botar para trás. Pois é. É, até para a próxima. Talvez eu grave mais um vídeo a jogar o outro jogo. É. Apertem duas estrelas. Quando dá para três, dá para aqui para o livro. Consultar a lareira. O outro pensa que eu dormi. Não, dormi. Lembro que a câmera mexeu um bocadinho, né? Às vezes, por acidente, às vezes bate na câmera. No celular, no telemóvel. Está tudo bem. Está sempre pertinho de mim. Mas. Tremer não deixa. Só se for se quando os músculos estão muito danificados do treino, é que às vezes pode, talvez com o dorido e tudo, não sei. E também estava frio também, não é? Mas não me lembro de ter sequer tremido nesse live, mas enfim. Tipo foi que tive de interromper o live, não é? Por causa da minha avó. Ela chama sem estar à espera. Mas. Por isso que eu tenho que fazer mais lives, que é para poder falar com vocês, né? E tal. Conviver. Mas enfim. Bom, até depois então.